Yo alguien un falando más. Mais ça va faire un problème à la taille. Même pour la succession de l'air. Ah, nous voyons que la gente nous sort de gagner le bar. Pourquoi la gente nous sort de gagner le bar? Pourquoi la gente nous sort de gagner le bar? Est-ce que la Nigeria est au règle? Il faut la mort. Ma to grego na pega outras, a bola na tabala, grego na pega outras, cura de que tava. Quase é de tabaca, pega atrás no lugar aqui. Nem que para vamos usar, vai a tabaca. Tá bem aqui. Porque Deus, tá falando, quem que tá representando na terra e a autoridade? Autoridade? Tá tudo na mulher da pessoa lá. Suma da mulher assim. Suci kata maka tinggi musulman itu aja polisi dia di rumah wah si buci kata sekali itu aja polisi ya apa ika chef religion ma chef di stado lah Mecca imam di Mecca to ke falau ma rei da rabi zabri da nabi ini ada apa Dia harus kita lakukan dari kemudian Pengen juga yang segera Masih ini kalau pemerintah pengen segera di sini Itu belum ingin main sekitar itu Mana gini bisa Semua orang takut mah Enggak pada mulut pada mulut Bayar pupus tetap kau berdaya terus Ada mau jadi rekrut berindil Rekrut sudah, rekrut mata Qui peut dire qu'il y a quelqu'un? Qu'est-ce qu'il peut dire qu'il y a quelqu'un? Pourquoi vous avez des règles pour passer à la Bourgogne? Règles pour les compagnons, parce que vous êtes comme elle. Vous êtes payé à la Bourgogne. Règles pour la part aussi de la médaille. Vous êtes à Bourgogne, c'est plus facile. E quem não pode dizer que é rego, nunca vai dizer que é rego. Nunca. Porque se eu vim na país árabe, eu não posso dizer isso. É bom que tenham depressa para surgir e dizer, não. Manga deles, Deus está te ouvindo, sempre. Porque é para mim, vou dizer que é para mim. Porque se eu não dizer que é Deus, eu vou dizer que é Deus, eu vou dizer que é Deus. Lagi nak bisa, mana kau pinjam? Anta bos kesan. Dia harus tu faham kena kini nasi ada goreng, nasi ada gula. Anta pergi tu kau bisa mana? Ini. Mana kini bisa? Kau ada yang faham, tapi kau tidak ada faham lagi. Uno, más es, ¿cómo voy a ir?
Maka Mungu asema jioni. Ora tremu ligao. Ni bakata na sai para pera mura ki perdemo. Obaga no ba ki zinte nemu kuwa. Ora ku ba ki sai ki para pera ba ki lego na fari. Esta Mungu te. Ora tremu na bi ma ba ko sinti kuwa. Nyao molo. Ki tu la ina bi. Odi ti fra do lego di bakata na ba ki zinte nemu ligao. Kita tem que ser festa. Rego de lugar uma limpada. E assim, vice-versa, é isso que está fazendo. Mas vamos botar assim, pessoal. E depois da mudança, para ali. Que é o dia mini. Então, eu vou pegar para ali. Que é o dia mini. Carido, não vai na cama. Aí eu vou. Cama, eu vou lá. O carido, eu vou pegar o meu. É? Por aí, tu se lembra? Lá na lara, lá na lara, primo pau. Pouco calma. Por aí, mas esse tem, vou fazer mudar. Como é que vou poder mudar? E agora vou ter uma união, e sou verdade, e respeito entre vós. Ora, quem tem uma associação de negros, forte, tudo quem quiser o presidente da República, ou quem quiser o primeiro-ministro, e na semana do mar, se não quer ter interesse em regras de mim, outro lugar se encarna de mim. Porque a voz que tem que contactar, que interesse que tem? Quando o pé de luz, que abre, escola, hospitais, cúbrete. Imagina que se eu tomei independência há 50 anos. Se negar, tem até mais. Tem que ter duas casas. Eu tomei luz. Mas você que tem a responsabilidade. Eu vou dar uma comparação com essa parte de ontem. Bom cartão de eleitor. Que bom povo. E queira que bom árabe. Ora, está aqui enganando um dia. Acabou de chegar na luz dela. Só que ela tem que ir só para uma votação na Guiné. Vamos lá. Quem está falando com a Guiné? Eu. Mas quem é Guiné? Quanto tempo mais? 4 anos. 5 anos da casa da área. E bons povos também. Na boa, diferentes. Terra, boa terra. Porque não tem uma coisa para o chão. Era que chefe de Dion. E por causa do que eles me dão. Porque tem problemas em campo de chegar à polícia, nem juiz. Rego não pode ter um burro em campo. Mas aqui o rego está aqui, pela minha mãe, só a gente desfazer de acabar casamento. É para não ter nenhum olho, ninguém é bonito, é para negar o problema. Porque e tem questões que a polícia está por intervir. Ou a gente tem um problema, era para a mão, não vai queixar a cor dele. Já era as provas que eu tomo aqui lá, antes de dizer, porque, ora, você não lembra? Você tem um ministro, já era que se quer, e que ministros ou representantes de rebro de diferentes zonas. E que lá, para a gente, Deus dá o estudo, que eu contento com você. Tem que ter uma população para eles. Tem que pedir água para eles. Pedir escola para eles. Pedir tudo para eles. Hora que tem, hora de voto. Era falar. A nova hora para orientação. Que grego fala, não pega a grana. Da que é agora? Mas hora que grego próprio. Se me comandes na enganar. Uma fazenda tudo bonita na enganar. A mim pensa, já não vou ter que fazer. Mas não vou fazer. Vou fazer suma coisa de marfim. Suma grana. É que regular, senhor. Lá é
boa associação. Quem quer eleger presidente? É da Fernanda Rodrigues, 4 anos. Será normal? É 5 anos e acaba a puta do Vimas. Mas está fazendo 3 escudos e está bota, foi o cunho só. E fácil. E nem está o nome. E por enquanto, me pude ajudar. Porque as regras que também, de modo diferente, são. E por que ele não é o também me disse, eu vou ter uma solução forte. E a voz própria. A voz é de mundo. Se você é de mundo, é um problema para cada um. E também, vou falar de pouco lugar. E não interessa nosso grupo. Suma que você diz. E que apresenta a República, que está preocupado com a saúde pública. Mas, e o governo? Não pode ter isso. Tem uma problema do ministro, falar com a pública de um, que tem que falhar. Yes, no.
Fernando va a hablar de una montaña. ¿Qué le va a tomar el valle? No. ¿Qué le cultura? De poder. ¿Y en visibilidad de tenés? Regulo que está con la Argentina. Regulo que uno que va a cumplir fácil con Rubín. Para la lucha. Para que se recibir. Y no vemos la poco técnica, ¿no? No por plaza. Prefía más de vos. Y así vuelvo a llegar al público, subir en el espectador. Dice para vos como en cuanto a mí de estudiante de República, van a tener de su realidad. Total, ¿qué le impuso un libro? ¿Qué le Manuel Chivos, la voz diferente. Cantones, de Cosanet, de Borges Blancos. Ahora que le sos metido. Dime el próximo año. ¿Qué le sos metido? Voy a mis partidos. ¿Quién lo hace? ¿O quién está permitido? Mucho más con mi plazo, lo voy a poner. Una voz. Y así, ahora tú fallas. Y casi vino un mandado, ya que ahora tú no fallas. E te però che a me più di voto a me ne è regolato che ne si più di voto non te ne strada non te ne auto non te ne scuola se ti dono la facile quattro ore da passare a me ma che minuto di merda farà da ne è tutto più facile no, non mi trovo nada perché che ne è a os a me te ne è perché se mi cavo una pena ma a me te ne è pena Norte, Sur, Ilha, Estúbla, La Pera. Mas tem que ir capital, né? E que avisou do capital? Olha, quem que tem dinheiro, se investir? Primeiro tem que ir em Ria, e já era o muro. Então, como é que vai ser um pouco isso ainda? Não, não, não. Não vai dar para o segundo capital. Vai dar para o segundo capital. Mas, 50 anos não perde. A mí ya me hace el título de legal y me hace chocar para la vida. Ni lo que veo, ni un morso chocar para la vida. A vos que sientes de botella como un morso chocar para la vida y culto. Uno que se queda con la mano. Mas sea mi culto, ni que se queda con la mano. Y el que se queda con la mano, sea mi culto. Ni que se queda con la mano. Mas te ponen. A mí también tiene derecho y toma dinero. Está. ¿Cómo es? Y eso está en el mío. Y le pongo un poco de un dato de dinero de Estado y que viene a votar, nada de eso. Ahora cumple el miedo, no, pero directo que manda el dinero. También que hacer algo. Está raro. A mi juicio. Un mundial que Dios pudo y pudo ya en el piso. Entonces, tiene que ver.
Mana sini bos? Pak bos tambah. Bos saya dulu ini. Orang kuat yang berbuat sesuatu bohong. Oke, lesen lagi. Gua punya cuma ada untuk. Gua faham. Ini dua lagi ini. Pasti karena apa? Nah, ini pasti gua. Ini pasti gua rasa. Dan orang lain tahu menjadi sendiri. Mana yang mau mana? Kalau tidak kau, mana tidak mungkas dengan yang lain. Masih berubah di sekolah. Ini terus kita. Mau kerja berapa dari sini cuma kita. Pudah mereka istana bohong. Pudah. Agar ini nak kampanye, ni kan pun juga terbalik ni bos. Eh, itu pun jawab. Kan pun juga terbalik. Maaf orang yang lezat, kan pun nak bos yang bos. Anda boleh buat sebuah mak, ini sudah tadi mak, saya pun sudah tadi itu juga sudah tadi maka kipinya, aku yang bisa berapa beda kenal, ini kira kenal untuk dan rumah dulu bohong, ini rumah dulu kira mak ada yang juga ada yang kita pasti bingung. Mereka pun di sini bisa. Mereka pun mereka lain. Mereka tuh dari religion sekarang. Mereka pun bingung. Mereka tidak ada yang bingung. Masih ada orang rumah. Ada orang lagi. Ada orang lama. Pun ada orang lain. Begini saya kalah rumah. So, gak apa-apa kita baik. Sini, lakinya singkawa mandat. Lakinya baik. Lakinya terlalu baik. Ana mana tiru kerja sendiri dia berani. Kalau tidak, tiga bapa kos tadi gak mana. Ana studi belum dari negara pani, negara kiri, sudah kiri nos. Esok ini mesti tolong kau berani. Tiga bapa, tiga kos tadi kita ada. Tahu semua kau berbuat kerja yang terus. Saya sih bukan orang negara. Semua kerja terus buat kita bukan orang negara. Tak baiklah, masih cukup berani. Okay, karena kini nos dari sini tambah. Kalau orang yang sedang dalam sokongan, mas, ini nenek ni, nama dia bima jawab orang, sos, mana orang, sos mana orang, pasi, sos, pasi perlu tu saya kau ya, bukan apa, Saya di bawah, orang tinggi, dua orang, banyak marah macam ini pun, kalau ikut perlu tu, kau Ma,
na presidensi ya biyadu. Karaga ukumai, kire ukumuna tamakwa termine. Ha? Nikamu barbado, reku kuna kire ukumuna. Ok? Nakau di kire ukumuna, nakau di kire ukumuna. Ha? Masyur, iya sih. Wala. Iya sih, emai bapak. Tiba sih dia. Nakau, eh, ini aku kusah. Na turu parte, na lalu di peper, na nunde, es que tengo pasir. Pani di sini kan putar sendiri aku kuatkan. Ami, awas, ini perlu ditunggu begini. Jika sore perlu jauh, perlu bapak tahu, perlu fura, perlu mandiri, nah, ini peper, kita peper, tapi ini harus sampai di rumah. Terus ke rumah, pulang. Wes, kita mau kerja apa? Tinggi presiden di Republik ini tuh durian. Kau tanya ministro, di rumah. Kata aku, non ada reuni. Kau dia minggu, non pun fasih tak bisa, non fasih tak bawa tak, non fasih tak ngorti, non fasih tidak mau lagi. Esok kita non perlu berkorban kita. Kalau kamu punya bos kaki sirat itu non apa? Mari non sok negus. Pagi itu hanya putar juga presiden kita ada. Ma bos kalau pun dia Silati, non lo facile. Si muove si anche di giù, il esco non facile, ma forse la buona la comida, leggoci. A me tu finanziare. A loro mi non si dati, non è loro vai, ormai lì, non ti avrà di qua, a presidente che si leggoci, e fa se venire una tarda, diciamo. Di pufi che l'hanno tocco, quindi masso prossimo di noi, e da casa, diciamo. Ina les choses. Vos intervences, vos décisions, vos fana. Et n'y a des enganas. Où est-ce qu'un enganas? Vos partis liés, il y a des raisons. Et vos cantons, vous êtes vos salaires. Et qui l'a dit vos partis? Que vous n'y a pas de l'autre. Que vous n'y a pas de l'autre. Partis qui vont à l'orientation du vote, et qui vous n'y a pas de l'autre. Et qu'un enganas. Ma ora pure si avvengano via giugno come chi compra solo un po' e poi giustamente di voi differenti cantori tengo il sito vostro non tengo qui per il sito vostro e c'è un problema tanti dici che la mano di pulizia reo si può un po' giare si chiara un po' di che reo si reo un po' di che e da parlo lo vuoi tenere in primo caso tu passa una di Bruxelles da Susana e penso a mandare quello di Susana il signore a voi di casa andare quello di zona Susana io a me penso a comando e chi sono tutti si fa parlare tutti erano patenti come chi ti muore come a lì tutti scadenti e se chi sono che pure una travessa ma da fare la cuma perché? Se vuoi andare a mangiare, mangi perché non sei un uccello. E chi vuoi andare a chi ha un mafio? Vai da lì. O chi non va meglio una tabacca. O chi ora più fiù una tabacca, cioè mi dia grande di più, o mi grande di più, e da fare chi la funzione. Ma va bene. No. Funzello per me. Ma io mi comando non matta molto. Toma. Messinho da Buenos Pemilho. Que da graça! A não contar para mim, nós, Deus que salvaram. A não contar para uma gaba aqui, que está dizendo, Belém, Cufa, Dani, Gogo, e da Paloma, Bili, e da Paloma. Não, que não está na minha, não está na minha. Sim! A gente tem que tomar um pouco de salvar, tomar, e que é dosado, e que é também, mas se vê cá, não está na minha vida, não está na minha vida, não está na minha vida, não está na Tutto è che te ne dire, io voglio mangiare per le mie. Una delle cose, se tu violento, una sì, ora un minino sì, come chi cala muore? E da muore? A volte lei non potete fare la casa. Chi è stato in ospedale che te ne ha fatto?
pós da mato, para se beber, para dar um dinheiro. Não, vamos fazer assim. Que nos é grande? Hospital, médico. Médico do CB com o mato. Que aqui não toma? Montar no carro, para o matar, não vai comprar de gol. Não, ou não está funcionando fazendo. E que tal o mato? Na pedreira, para o sumar. Não tem que participar mais. E nisso tem que fazer. Estou também. Se a mim, vem ficar em Cuba, enquanto a mim presidente, eu tenho que ter um governo 4 milhas por ano de diferente de região. Imagina já, a todos os meus governos, para que a região que pude receber, não sei, não chega, não me perdoa, não me escreve, mesmo que tenha nada, mas só o facto de não ser que não vai passar, cara, quem tem essa preocupação que se joga? É assim, né? E presidente da República, a voz tinha Unho, a voz tinha Aurélio, a voz tinha Bó. E assim, acabou tudo com o Zé Carlos. Vós, quem quer algo, para poder olhar de nós. Ah! Meninos, tem que ir à escola. Porque quem tem outro lembro, tem que olhar o meninozinho bonito, tem que fazer para mim, ó.
volume di new religion. Kata direct ke bab ke apa? Kena sedang ini. Ini lagi. Macam mana? Masih ada musulman. Mau jadi tafian apa? Padahal sudah lagi apa? Pur kita lagi apa? Dia kena darah mana? Ina darah mana? Mana cuma nama dia? Tapi apa nama dia? Padahal tu nama dia lagi. No, ina mau. Abi pasal bos saya tu bos di Yunanas. Bos cuma jenis. Nanti cuma imamis, pastores, padres, papa pedeles. Ninguém está entendendo o que é lá, o que é lá, o que é lá. Sempre não vive na harmonia, na bondade. A mim disseram que era o nosso papel. Deus que vai se dar. Mas é muçulmano. Ele é tanto muçulmano que ele tem que ter um papel, como ele era uma diabo. O tanto muçulmano que ele disse para mim, para diabo, que não é o papel, se para mim, para mim. Mas é diabo. Ma come agora tu non lo vai, non va a chiedere se non lo tendrei. Non lo capisco, non lo posso. A me castelli qua cosa lo va, musulmano si va a chiamare, o è protestante, non ha, non è che è difficile. Ma non è più lei che lo va. A vos, il Presidente della Repubblica delega, ma poi trattare. Ma non puoi trattare sì violenza. Violenza è l'ultimo ricorso. A me sta fare niente, ma chi è così? Kita ingin sedih sama nunggu kita pasti diwajah. Eh kemana? Bukan hanya nunggu ini untuk tak kau lama perlu. Nah, ini yang mana rasa? Ini yang mana rasa? Ini kalau sedih kita kau lama, kita sudah. Nah, kita kan yang mana rasa? Bukan tak perlu dong. Ini memang bukan orang orang tuh di bangkai mah, kalau begini. Kita kan kita, ministru di dalam, kita yang kau lama. Ini kemudian kita tiada malu, kita mencari konsekuensi. Kita boleh lada, mana kita malu beri ini? Tidak. Anak musuh pun boleh lada. Ini musulman, dia miskin, dia waras. Ini katolik, dia macam gereja. Macam dia ni miskin. Miskin macam mana? Macam mana sekarang? Oh, oh, gitu. Kira kira nanti kau ikut. Kau ikut itu. Kau ikut itu. Nanti musuh era tratadas. Em primeiro lugar, também, imames. Imames e quê? Também chefe. Porque diante do meu cunho, não cunho aqui que nasceu imame, não fará. Esse não é imame. Isso é uma parte. Esse tudo merece todo respeito. Então não dera imame de Gagure. Quem te fala de imame de Gagure? Imame de Gagure, imame de Pai, fala com o meu lugar. É para a mamãe minha. E para eles como a... Quem diz que musulmano é inclusive? E para a Holanda, e como ninguém fala a mim, liga no Pedra. E nem ganha na Gagure. Por que você vê, mamãe? Que é que não vem para Pedra? Porque agora que mamãe fala sobre a Holanda, e quem diz que fala a mim? Vedi come la mente so? Cricca voi. Perché gli si vengono, gli ti passi a voi. Bravo, è sempre come la mamma. Chi ti devo studiare? Non devo rispettare. Guarda una bella proposta che vuole a me così. Proposta che vuole a me così. Capi, Romero, Rishon, Tronovai. Yassi? Não é assim. Organiza. Para vai para. Nem que sim, está só com o nosso. Não é assim. Mas é importante. Mas ninguém olha com o nosso. Na tarde, João. Está a prego. E não recebeu o presidente. Se for a casa, prego. E lá bonito. E lá bonito. E agora também, vou ter que começar. Mas está saindo. Bairro de regra na Cajungo. Bairro de regra para. O que é que proibido? O que é que proibido? O que é que ma non c'è niente che non vedo mai, no? E come c'è una chiesa ancora a me si parla? No, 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 che la guarda bene. Che la guarda bene. Io si dico, però la prenda per me, poi gli va a fare tutto il mio lavoro. Grazie. Che cosa fa, meglio? Guardate un po' denti. Ho molto pregato. E non tengo niente.
pudar, kulit itu pudar dari dalam itu pudar tercerna. Kulit, tinggal dalam pudar, kulit itu, ini pudar tercerna. Abos, abos sudah besar. Kita buat apa ya? Elok kita sedang pudar berfokus. Kita pasti sudah buat apa ya? Elok kita sedang pudar. Elok pudar itu mesti. Pada mulut bos. Kau jadi banyak semua lainnya. Serainya tambah di. Kau jadi mana? Pada waktu kamu turun di hati. Kamu ada di sini. Inap ya. Kamu di perumun. Waktu. Tuhan fasil. Kau mana? Waktu Tuhan fasil. Inap kamu ini. Kamu tuh orang yang terjadi macam. Ah? Demi tujuan. Nah. Nada yang masa yang lemas. Apatih dari rumah. Kita mempunyai nabi, kita mempunyai muridnya, amal muridnya, para banyak. Jadi kita di administrasi teritorial, biasa pada berlokal, dalam pasport itu. Tidak, apa yang kita disebut? Kami memang pun saya dikosnya, mempunyai pertanyaan ini. Ini sih, kita juga mempunyai komisi ke, dia akan apa jadi sebegini, dia kita naik yang hotel di Kimo Kadiru, orang kita komisi begini juga, ini pun kita harus terbaik. Orang kena yang mana ini? Pisi biru kau mereka pun sedih. Tinggi mereka pun tak main kenapa yang sedih lemah. Nono kiri aku lebih sah. Pisi biru cuma. Mereka pun sedih itu dia terlepas dari sedih. Mereka pun sedih. Bagi itu semua sesi di kalau di mana orang kami itu bukan di bawah saya. Ia sih. Bor. Amin amin awal. Mampu mau beri kita lebih sih untuk masuk masuk besok. Kau sih begini lah. Kita mau berapa itu? Kau ini pun nak tanya fala. Amin amin dijawab. Kau dah sedih. Kita balas. Eh, nak perlu bersama apa tak? Perlu. Mak, apa ni? Kau perlu bersama. Apa buat apa? Perlu. Jom, kita pergi. Non avendo qui da me i soldi a sugar, ma tu regolo, mezzo da fare, in ma tu regolo, non come avendo uno sul marco o regola di vista, no, regolo e regolo, regolo e regolo. Ele é reto, mas ele prefere o reto de fula da mão. Tudo que é reto, ele é reto. Tudo que eu podia fazer para ele, ligar a boca, matar, entender, já fazia para ele voar, que ele vai aprender, é tudo. Portanto, não. Ok. Mas vamos aqui na parede que eu vou ficar. Vamos para o demônio. Tudo pronto, eu vou comunicar. Através do ministro do Roma. Carne João, vou decidir. Pensando na abril, carne João, que vai ser maior. E assim nós estamos organizando, desde já estamos começando por parar. Estamos começando por parar. E por ser você, ligado? Tá bom, muito obrigado. Eu não acredito que vamos dar tudo o que tem que dar, para vocês terem lugar, para vocês terem público.